Bem-vindos à mesa do pai, onde o filho se faz fraternal refeição. Comida, o pão que dá vida, com amor, comunhão. Vinde, irmãos, adorar. Vinde, adorar o Senhor. A Eucaristia nos faz o bem. Comunidade de amor. Vinde irmãos adorar, vinde adorar o Senhor. A Eucaristia nos faz igreja, comunidade de amor. Partimos o único pão no altar, refeição, ó mistério de amor. Nós somos sinais de unidade, na fé, na verdade, convosco, Senhor.